Eu afastei com a barreira e dei para cima do fogão. Eu acho que era quase dói da vez.
Eu vou botar ele de tá com a chance. Não, não pode. Não pode. Eu vou fazer uma coisa. Aham.
socorro! Preciso de equipamento. Preciso de equipamento.
perigo à vista. Preciso de equipamento.
aconteceu? Aqui uma linha. Ei. Joga Free Fire mesmo ou Free Fire Max? Free Fire Max. Também? O teu tá tudo no máximo, né? Aham. O meu tá? Eu solto a raio só. Dá peito mesmo, tô nem aí não. Eu tô só tá aí, só. Gelo, não tinha kit. Preciso de equipamento.
peguei a skin já. Eu tô jogando. Tu pegou a skin? Não. Eu ganhei duas skins repetidas. Na minha outra conta eu ganhei aquela skin que tem que o cabelo assim pra cima. E na minha outra conta eu ganhei a mesma coisa, a mesma skin. E o cabelo...